canal, pra quem não tá ciente da situação ainda, pra quem não sabe de nada, o meu canal antigo, né, o aquele com quase 10 mil inscritos e tal, ele foi excluído do YouTube, né? O motivo pro YouTube ter excluído o meu canal foi alguma coisa referente à tag, né? Eu estava infringindo as diretrizes do YouTube referente à tag e tal. É como se eu estivesse colocando tags enganosas pra ganhar mais view e popularidade nos vídeos, essas coisas. O que acontece, galera, é que eu nunca fiz nada de errado e essa acusação, a qual fez o meu canal ser excluído, foi totalmente falsa. E eu fui obrigado a criar um canal novo, né? E esse canal aí que você deve estar vendo o vídeo aqui, né? E pá. Então, eu espero contar com a força de todos vocês, com cada um de vocês que me acompanhava no outro canal. Oi pessoal, aqui é o Igor. Eu tô aqui pra parabenizar aí o cachorro pelos 10 mil inscritos que ele chegou e alcançou. Desejar parabéns ao meu querido amigo Dog Cachorro pelos seus 10 mil fucking inscritos. Parabenizando aí o cachorro pelos 10 mil inscritos que ele conseguiu. Pelos 10 mil inscritos. Eu tô aqui no vídeo do cachorro, vou estar parabenizando pelos 10k, mano. E é isso aí, mano. Opa! E aí, galera? Olha o que chegou hoje aqui pra mim, mano. Ei! Eu nem arrumei minha cama, não penteei cabelo, porque eu quero fazer esse vídeo o mais natural possível. Porque eu tô muito feliz, mano. A minha plaquinha do YouTube chegou, né? E, mano, eu não tenho nem o que falar, cara. Eu só sei que eu tô muito feliz, muito agradecido, porque isso daqui pra mim, sei lá, é a materialização de uma conquista, de uma luta enorme que eu fiz. E eu tô muito, muito feliz com isso daqui, pessoal. Porque só quem é meu amigo, só pra quem me acompanha há muito tempo, sabe o quanto eu batalhei por isso daqui. Meu canal, ele não começou no ano de 2018, nem no ano de 2017. Ele começou no ano de 2015. De lá pra cá, eu passei por muitas dificuldades. E tudo foi por causa disso, cara. Dos 100 mil inscritos. E não acaba por aí. Eu agora quero 1 milhão. E mesmo que eu não chegue, eu sempre vou amar o que eu faço. Porque eu amo fazer vídeo, eu amo ter o apoio de vocês. Então, hoje eu vou abrir essa plaquinha aqui do YouTube. Parece ser a nova plaquinha, né? Porque a plaquinha atualizou, então vocês vão ver comigo. E é isso aí, galera. Muito obrigado. Vocês são feras. Desculpa porque eu nem arrumei o quarto, cara. Eu deixei tudo bagunçado como tal. Porque eu tava dormindo e meu irmão chegou com essa caixa falando que chegou e tal. Ele falou que tava na boca do meu cachorro, né? Tentou me trollar. Não tava. Enfim, mas eu não vou, sei lá, arrumar o quarto, deixar tudo bonitinho, porque eu quero deixar isso aqui natural, galera. Eu quero deixar o meu mais puro sentimento, assim, exposto nesse vídeo. Porque eu tô muito emocionado, véi. Isso aqui é uma conquista gigantesca, não só minha, mas de todos vocês. Então vamos abrir esse negócio. E é isso aí, pessoal. Chegou a hora de eu abrir essa placa aqui, né? Não me arrumei, não tô nem aí. É o Rian mais verdadeiro possível. E vamos abrir esse negócio, velho. Eu tô até nervoso. Não sei nem se eu vou ter força pra abrir isso daqui. Porque, mano, eu tô há muito tempo batalhando por isso. Mas, bora lá. Oh my god. Mano, dá um nervoso de puxar esse plástico e ver a placa. Porque, mano, é foda. Eu lembro de tudo que eu passei no YouTube, tá ligado? As fases boas, as fases ruins. Quando meu primeiro canal foi excluído. Mano, é tenso, mano, é tenso. Mas vamos lá, nada mais justo vocês verem esse momento aqui comigo, velho.
que essa placa também é de vocês. Nossa, ela é linda demais, velho. Essa placa nova é linda demais. Isso aqui é uma cartinha do YouTube. Ele me dá parabéns por ter chegado aos 100 mil. Eu não vou ler porque todos os youtubers já leram. Eu tenho certeza que vocês devem ter isso aqui de cor. Mas aqui tá a plaquinha, pessoal. Olha que coisa linda, mano. Velho. Vocês estão vendo um iogurte ali? E a câmera, porque tem um espelho. Tem um iogurte ali. O que tá fazendo aquele iogurte ali, eu não faço ideia, mas tem um iogurte ali, deixa eu tirar. Então tá aqui, pessoal. E é isso, galera, o que eu digo, eu só quero agradecer a cada um de vocês, eu quero agradecer a cada um aí por ter me apoiado, por ter me ajudado. Tem uma galera que chegou mais recente, tem uma galera que tá há muito mais tempo, mas ambos fazem parte dessa história aqui. E agora eu vou dar minha vida, eu vou dar meu sangue pra conseguir a outra placa, a de ouro, a de 1 milhão. E eu tenho certeza que eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir, porque se eu cheguei até aqui, o que me impede de chegar até lá? Muito obrigado por terem me ajudado a chegar nessa conquista aqui. Eu amo essa placa, eu amo vocês e principalmente eu amo o meu canal, o meu trabalho.